estou de volta e nesse vídeo eu vou falar sobre três estratégias fundamentais para você passar na primeira fase do concurso para cartório de Alagoas. Agora é o seguinte, esse é o primeiro vídeo de 21 consecutivos que eu vou gravar para ajudar você a passar na primeira fase de Alagoas, assim como eu ajudei muitas pessoas a passarem na primeira fase do concurso para cartório de Minas Gerais, de São Paulo e de vários outros estados. Vamos lá então? Olha só! Preste bastante atenção, porque essas três estratégias foram fundamentais para eu passar 13 vezes na primeira fase de concurso para cartório. Aliás, eu acabei de receber a notícia da minha aprovação na primeira fase do concurso para cartório de Minas Gerais, que na minha opinião foi o concurso mais disputado de cartório dos últimos 5 anos. Mais ainda do que o concurso do Rio de Janeiro. Diga-se de passagem, só menos de 300 pessoas passaram no concurso para provimento. Vamos lá então? Vamos buscar essas três estratégias? Agora, eu quero te pedir uma coisinha. Quero que você se inscreva no nosso canal e eu quero que você comente aqui embaixo o que você gostaria de ouvir durante esses 21 dias. Você quer que eu resolva questões? Você quer que eu traga esquemas? Você quer que eu traga algumas palavras que vão soar como, inclusive, uma mentoria para você? Deixe o seu comentário aqui que ele vai ser importante, ele vai ser levado em consideração para os próximos vídeos. Mas vamos lá. Olha só, três estratégias para você utilizar nos próximos 60 dias para você passar na primeira fase de Alagoas. Olha só, primeira coisa, exercícios. Você vai pegar o edital de Alagoas e você vai resolver o edital de Alagoas através de exercícios. Se você, inclusive, entrar no nosso curso chamado Máquina da Primeira Fase de Concurso para Cartório, nós já fizemos isso para você, tá? Nós separamos o edital, nós dividimos ele por assunto e nós resolvemos 5 mil questões, praticamente todas de cartório, para nós praticamente zerarmos o edital. Agora, se você não está no Máquina da Primeira Fase, busque, né, porque aqui eu estou te dando uma sacada, busque reunir o máximo de questões separadas por assunto para você arrebentar na sua prova de Alagoas. Então, olha só, você vai resolver o edital através de questões. Não dá mais tempo de você pegar doutrina, de você pegar aula teórica e ficar assistindo, porque você literalmente vai jogar o seu tempo fora. Perfeito? E lógico, resolva questões da Vunesp. Os nossos alunos do Máquina da Primeira Fase, inclusive, eles têm esse privilégio porque nós já separamos praticamente todas as questões da Vunesp que existem de cartório nos últimos 5 anos e resolvemos, entregamos o PDF, entregamos a explicação por escrito. Mas se você ainda não está no Máquina, então, já que eu estou te dando a sacada, busque reunir questões da Vunesp e estude através de questões. É a forma mais rápida. Bom, além das questões separadas por assunto para você zerar o edital, tenha consciência das matérias que você é mais forte. De repente você já não erra questões de constitucional, de administrativo. Eu, por exemplo, eu não vou estudar direito constitucional, eu não vou estudar direito administrativo para a prova de Alagoas, porque essas são matérias que geralmente eu gabarito. Geralmente, não sempre, mas geralmente eu gabarito. Então o que eu faço? Eu vou potencializar aqueles chamados pontos de melhora. Vou estudar lá direito empresarial, vou estudar um pouco mais de direito civil, vou estudar um pouco mais de uma matéria, de processo civil, de matérias onde eu preciso melhorar. Entende? Entende? Então assim, ó, se você, de repente, já é muito forte em determinadas matérias, pronto. Você nem precisa estudar o edital todo, você vai estudar através de exercícios aquelas matérias onde você precisa melhorar, onde você precisa gabaritar. Bom, segunda sacada que eu dou para você é a seguinte: leitura de leis secas. Pegue todas as leis do edital, principalmente as mais estranhas, e estude essas leis. Leia. Antes de você começar a resolver exercícios, faça leitura das leis. Gaste aí 40 minutos a uma hora em 60 dias lendo. 40 minutos a 60 minutos antes de você começar a resolver os seus exercícios. Essa é a segunda sacada.
Diga de passagem, nós inclusive temos um curso chamado Curso de Leis Estranhas, que é o curso que eu literalmente criei para buscar as primeiras posições do concurso de cartório, já que eu percebi que é justamente o estudo dessas leis que tem feito diferença para aquelas pessoas que estão buscando os próximos níveis, que estão buscando as primeiras posições do concurso de cartório. Hoje mesmo eu recebi uma notícia da nossa aluna Isabela Barreto, do estado do Ceará, que tirou 76 pontos na difícil prova de Minas Gerais. Está aprovadíssima. Aliás, parabéns, Isabela. Falei para você que iria parabenizá-la aqui. Parabéns, ela é nossa aluna no Máquina, ela é nossa aluna nas revisões. Então, assim, incrível. Parabéns para você, tá, Isabela? Ela literalmente utilizou exatamente essa estratégia que eu estou passando para você. Lógico que foi através dos nossos cursos fechados, mas repito para você, se você não tem, cara, busque fazer isso de forma... busque fazer isso de forma isolada, mas faça, porque feito é melhor que perfeito e progresso é melhor do que perfeição. Tudo bem, mas qual seria a terceira estratégia? A primeira é resolver exercícios das matérias, separados por assunto. Segundo, acabei de falar para você, leitura das leis que estão no edital, pelo menos uma hora por dia de leitura. E a terceira sacada que eu dou para você é, sem dúvida alguma, leitura de decisões judiciais do Supremo Tribunal Federal e do Superior Tribunal de Justiça. Porque a Vunesp tem cobrado algumas decisões do Supremo Tribunal Federal, do Superior Tribunal de Justiça, e aí você coloca junto desse bolo aí de STF e STJ provimentos do Conselho Nacional de Justiça. Então, com essa tríade, resolução de questões da forma que eu ensinei, essa leitura esquematizada da forma como eu falei para você, e também essa leitura de decisões judiciais do STF, do Supremo Tribunal Federal e Conselho Nacional de Justiça, provimentos e resoluções, você com certeza vai, nos próximos 60 dias, aumentar de 10 a 30 pontos, de 10 a 30 pontos em relação ao que você tiraria. Eu não estou falando com a experiência de ouvir falar. Eu passei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 vezes na primeira fase de concurso para cartório e foi utilizando a estratégia do Máquina da primeira fase, do curso das leis estranhas, das revisões, como nós vamos fazer lá em Alagoas. Não sei, inclusive, se você já garantiu a sua vaga lá em Alagoas. Nós vamos fazer uma revisão lá que vai do dia 2 ao dia 7 de dezembro. Diga de passagem, minha equipe está até dizendo que amanhã, às 8 horas e 57 minutos, nós vamos abrir inscrições e amanhã nós vamos ter a abertura e muito provavelmente o encerramento do primeiro lote Platinum para a revisão de Alagoas. Então, se você quiser participar inclusive desse lançamento, aqui embaixo tem um link do grupo de WhatsApp. Entre nesse grupo e aguarde o lançamento. Amanhã nós vamos fazer uma oferta especial e você vai ser um aluno Platinum com todos os benefícios e com um presente especial que nós preparamos para quem fizer a inscrição amanhã. Perfeito? Então, ó, agora mesmo, comece! Já comecem, eu quero ver você inclusive falando, eu estou no desafio de 60 dias, eu vou passar 21 dias aqui com você, inclusive cobrando você, estimulando você, eu vou ficar aqui 21 dias, mas você já vai assumir o compromisso de ficar 60 dias resolvendo exercícios, lendo as leis estranhas e lendo as decisões judiciais, como eu falei aqui. Ó, se você gostou desse vídeo e além desse vídeo você quer receber um presente, eu quero que você meta a mão no botão do curtir e eu quero que você acesse o meu Instagram, que eu vou deixar aqui embaixo também, tá? Além do grupo do WhatsApp, eu vou deixar o meu Instagram. E para quem for o meu Instagram, eu tenho um presente para quem for o meu Instagram. Mas você só vai descobrir se você mandar uma mensagem para mim no direct. Mande uma mensagem para mim no direct, é paulobachado.oficial. Coloque aí, paulobachado.oficial. Quem me mandar uma mensagem no direct, ó, depois de ver esse vídeo aqui, eu tenho um presente para você. Beleza? Então é isso aí e vamos encerrar com a mensagem transformacional nesse que é o dia 1 de 21 da saga de Alagoas. A mensagem é a seguinte: eu sei que muita gente aí reprovou em Minas Gerais, eu sei que muita gente está tentando há muito tempo e não conseguiu, ou tem gente começando agora. E a mensagem que eu tenho, depois de passar 13 vezes na primeira fase de concurso de cartório, depois de já ser tabelião, registrador, depois de rodar esse Brasil conhecendo pessoas que começaram de baixo, pessoas que começaram de cima, juízes, promotores, advogados, a mensagem que eu tenho é: quando desistir não for uma opção, amigo, a sua aprovação será inevitável. Então seja igual o Elon Musk. Ele diz assim: eu não desisto nunca. Se for para desistir, desista de desistir. B
Beijo no coração, tamo junto e vai que dá.